tudo bem? Continuando nossa atividade de junina, de festa junina, nós vamos fazer uma fogueira. E para isso vamos precisar de uma sulfite, cola, palitos de sorvete, uns 5 ou 6 palitos de sorvete e guache. Nós vamos estar usando o guache da cor amarela e da cor vermelha, tá ok? Então vamos lá. Para começar, nós vamos colar os palitinhos na sulfite. Ó, vamos colocar cola no palitinho, pedindo ajuda para a mamãe e para o papai. Pode ser cola bastão também, tá bom? Colando. Olha só, já tá aparecendo já as madeiras da fogueira, tá vendo? Olha só. Vamos apertar para fixar bem. Eu coloquei 5, mas vocês podem estar colocando mais. Ó, vai ficar assim, tá vendo? Agora nós vamos pegar o guache vermelho com o dedinho, vamos pintar, ó. Olha só a nossa fogueira. Pintando pra cima, ó. Deixa eu ver se tá fazendo. Agora vamos colocar um pouquinho de amarelo. Ó, eu vou pegar o outro dedinho, esse dedinho aqui, pra gente não sujar o nosso potinho. Ó. Colocar um em cima. Olha só a nossa fogueira. Ó. Viu que linda ficou a nossa fogueira? Agora eu quero ver como ficou a de vocês, tá bom? Olha só, da tia Patrícia, quero ver a de vocês. A tia Patrícia vai estar mandando para vocês uma música, Pula a Fogueira, tá bom? Para vocês cantarem e dançar. Então, beijo, até a próxima atividade.